É bem curioso isso, porque além do Amado, teve o nosso querido amigo aqui, o Almir também. Uhum. Foi numa época em que a chamada música romântica, ou brega, como hoje e até então era conhecida, que foi já no comecinho, meados da década de 70, até início de 80...